This is a daily flight along the coast of Brazil. We are now reaching Belém, a city in the extreme north of Brazil. From Belém to Pará, Cruzeiro maintains daily flights to the Guianas. Belém is one of the most important gateways of Brazil. Time of flight from São Luís to Belém, 50 minutes. Duas mãos, por favor. Jorge, o Jorge do Pandeiro. Descansa as tuas mãos, por favor. Um coração. Thank you.
samba de preto velho, samba de preto velho. Mais que nada, um samba como esse tão legal, você não vai querer. Pandeiro.
tamborines. Estos seis músicos forman una batería. Una batería de sola de tambor. Thank you.
Pichu.